O canto dos pássaros. Deus me diz tantas coisas com os cânticos dos pássaros. Talvez seja para eu não dar nenhum pio. Estamos aqui só para ouvir o nosso Senhor. E se abrirmos a nossa boca, deve ser pelo Senhor. Isto é o Senhor que deve falar por nossas bocas. Chegamos ainda agora neste mundo e viemos de um inconsciente eterno. Produzimos a nossa consciência agora e nem ainda saímos das fraldas. Ainda estamos mamando puro leite racional. Tudo é novo, tudo é surpresa. Ainda estamos na fase do porquê. Estamos nos descobrindo para a vida, ganhando os primeiros brinquedos, brincando de hominho e as meninas brincando de bonecas. Ainda estamos construindo os nossos castelos de areia e o nosso Pai Deus dando risadas. Somos ainda como aquelas crianças que pensam que têm superpoderes. O nosso Pai diz: não vão muito longe, meus filhos, que vocês vão se perder. Mas nós desobedecemos o nosso Pai por sermos ainda muito irracionais. Eu resolvi parar para ouvir os cânticos dos pássaros. Às vezes eu choro muito pelo que eles me dizem. Eu pergunto: por que vocês estão cantando? Eles me respondem: não sabemos, nós só obedecemos. Eu pergunto: mas quem trata de vocês? Eles me respondem: aquele que nós obedecemos. Eu me viro para dentro e começo a chorar. Resolvo então fazer uma última pergunta: mas onde está aquele a quem vocês obedecem? Não podemos parar de cantar, que ele está dentro de nós nos olhando. E o Senhor diz: vão para outra árvore, que ele está te incomodando. E eles saem voando e cantando pelo meio do céu. Eu me volto para dentro de novo e digo: meu Senhor, eu queria ouvir a tua voz e te obedecer como os pássaros. Fala por minha boca também. Eu sou sua criação. Ele me diz: a tua função é outra. Eu respondo: então me usa para o seu bem. Ele me diz: fica em silêncio e espera pelas minhas ordens. Não faça nada que eu não te mandar. Não dá nenhum pio. Entendeu?